Manda um alôzão pro nosso amigo Cachorrão, Cauã Góes. Eito Góes. Alô, Cacá, meu amigo, Minas Gerais. Yuri Faquinello, doutora Melissa Faquinello. Alô, Matheus! Faquinello tá com a gente aí. Ainda tem participação dele, prefeito Léo Cunha. Show! Sacudinha, sacudinha. Toma, que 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 toma. Padinha! Sacudinha, sacudinha. Chega pra cá. CD ao vivo é bem melhor porque os dois estão por cá. Vem fazendo a festa, isso aqui tá bem assim. Tem Sunny, tá tocando, tem meu amigo, meu compadre Johnny, amorim. Vídeo sem cá! Realização desse mega evento já tem nome. Equipe Cachorrona e de Nailton Pereira. Aí tu já sabe, Off-Road 2024, 32ª edição do Enduro do Estreito, Maranhão. Aí sábado a partir das 14 horas, na Orla Beira Rio tem motosom e manobras com carros tunados. E domingo, a partir das 7 horas, no local da Orla tem pra você café da manhã e saída pra trilha. E sábado e domingo, sabe quem vai estar por lá, né, pai? F.Monster Cachorrona.